Opa, opa. Como que vocês estão? Bom igual bombom? Vou dar uma olhada não. No C aqui, tá? Dá uma olhada aqui no bem ali! Eu tô C também. Você não quer olhar DD lá, não? Olha DD lá, Dudu. Tem moral onde eu marquei ali? Sempre tem os vagabundos que entram ali. Geralmente eles vêm primeiro na C, mas eu vou ficar de olho aqui pra ficar tranquilo. C. Tem carga. Vai lá, Gizzy. Ai, me pegou. Achou um alvo. Boa. Tá vindo, tá vindo. Cuidado. Carregando. Smokearam. Outro C. Entraram. É C, rapaziadinha. Acaba. Spike plantado. Vai, Dino. Boa. Último jogador vivo. Ixi. Enterrei. Gasta um inimigo. Costa. Não. Não, a vida dele. Não vai conseguir. Ah, cara, jogou bem demais. Cê é louco a vida dele. Valeu por armar as bugigangas, hein. Pô, agora fiquei sem saber, mano. Vou botar xerife, tô nem aí. Eu vou colete 12. Quer saber, vou de xerife não. Aqui os caras entra de pertinho. Se entrar de pertinho, vai tomar. No peito, bam. Ah, mas essa 12 é ruim, mano. Não é nada. É na sim. Cara, mata contigo. Será? Mano, cara. É aqui de novo. Acima e avante. Tem alguém ali. Explode eles, mostra! Boa! Mano, meu Deus, 30 na Sky, velho. Tô virando, tô virando. Entendi o que você falou. Tô virando. Errou que ele tirou, ele tava muito fácil. Tava mesmo, fácil pra caramba, cara, eu não me lembro. Spike plantado, resta um inimigo. Boa, só depois. Tá na onde? Ah, já foi, tranquilo. Pega a arma, pega a arma. É lógico, fazer a feira, né? Spike desarmada. Não se curte bem. O time da casa é porque nós estamos defendendo. Agora eu entendi. Vários amigos que eu deixei na vida louca. Bem ali. Olha a DD ali, parceiro. Olha isso. Tem aqui, tem aqui. Todo mundo. Peguei um infinite aí. Eu pior que essa tem. Só segura. Menos 113, Brian. Nossa, né? Tem cara no bombe aqui, feio. Tá na, pode na. Virou? Vira pra cá, vira pra cá. Espera no B, espera no B, acho melhor. É, espera no B que eles estão vindo. Restam 30 segundos. Calma aí, tem aqui ainda. Resta um inimigo. Spike no chão. O último tá miado. Último jogador vivo. Tentei pegar na faca, foi mal, desculpa. Não sei. Ai, caramba. Falei, pô, vou fazer bonito, né? Ele tá sem, menos 103. Caralho, o cara tá miadão. Uma facada ele morria. Blade, filha da puta, tá me zoando. Vai deixa lá, eu arrumar minha sensibilidade aqui. Eu cadê? Retícula. Eu vou jogar o meu clone, tá? Te vejo do outro lado. Blade. Cadê? Oxe, cadê a retícula aqui? Sensibilidade da mira, pronto. Vou colocar 1100. Tem aqui. De fogo! Nossa, velho. Out. Tem? Eu mato. Resta um inimigo. Rato. Spike no chão, A. Recarregando. João Pedrada. Em terra de piroca, Gabriel, nada de cor. Amigo, quando você for mudar o spot, já... Como assim mudar o spot? Ué, ele fica mudando do A pro B e não fala nada. Ah, pode crer, verdade. Mandei spot na A, hein. Talvez seja DD. B tem. Spike aqui! Spike no chão, C. Tá contigo, macho! Você já é. Resta um inimigo. Olha lá, rapaziada. Spike pegou, o vagabundo vai plantar na C. Ele tá sozinho no passe. Tá plantando na C. Acaba com ele. Olha o cara te cegou. Aí. Ah, eu acho que seu tô aí, hein, mano. Mas eu tenho pra garantir, vai que ele morresse. Mexeu com um? Mexeu com geral. Ó, o que eu ia falar? Vocês viram aí, né? Como que a gente se sente quando a gente é cegado por você, né? Sim. Tem vandal lá na base. Ei, eu vou olhar aqui na C que eu tô de OP. Aí DD, pede pro cara ir descer. Consegue DD, parceiro? Eu tô com OP aqui. Caralho, os caras tá também. Você tá fora. O jeito não é aqui, né? No esgoto. Entraram A, né? Entraram A? Você ainda não. Está vulnerável. Ai, filha da mãe. Inimigo no ar. A spike é nossa aqui no ar. A spike é nossa aqui no ar. Tem rato. Vamos pegar ele. Acaba com eles, estão cegos de medo. Mano, 40. Nesse viado. Palavrão. Resta um inimigo. Spike no chão. Restam 30 segundos.
Boa! Pega essa Phantom aí pra mim, por favor. Pega essa Phantom. Obrigado. Eu compro Vanda. Onde eles vão dessa vez? Dropa aqui. Pede mandar aí. Ou Phantom, se você quiser. Vários amigos perdem na via da lua. Valeu. Tem uma parede ali no meio que ela não vara. Qual parede? A da janela ali, ó, no B. Eu dei um tiro no cara, bem naqui. Ela vara, não vara? Não varou, não. Mas tem que... Eu acho que quando a bala vara, pô, ela não vara certa, ela vara torta. Tô na sua cola. Ninguém se. O cara me matou, B. Tem operator no chão. Nossa, meu Deus! Tem rato, o Sky tá rato. Fiz os caras recuados aqui. Tem nossa base. Boa. Mais um, 120 nele. Último jogador vivo. Spike plantado. Que isso? Compra o Operator mais não, periquito. Tá muito ruim. É, não vou pegar o AP mais não. É melhor. Pegar a minha guardião mesmo e uma xerife. Eu vou rushar B. Vem rushar B comigo. Deixa o cara jogar C. Pô, alguém marca meio aí. Eu tô marcando meio todo rato. Ah, tá. Foi mal. Vamos rushar. Rushadão mesmo? Aham. Arma na mão, né? É, óbvio, né? Vai na frente, que você morreu. Chico. Morreu! Spike no chão. Recarregando. Costa? Morri, velho. Vai se ferrar. Ali, ó. Boa. Spike tá aqui. Grupo do lado atacante. Boa. Recarregando. Eles vão tremer no frio e no ridão. Esse rushzinho aí fez toda a diferença. Fez mesmo. Levamos metade do time. Bom dia. Não, nunca. De novo? Vai. Vai por ali, vai por... Me mataram. Não, matou. Tem B. Cara, cegou pica ali, hein? Cegou certinho. Acaba com eles. Um jogador vivo. 140 Sky. Jaula destruído. Caraca, o gurizinho tá pica aí, hein? Esse YK aí. Fala aí, todo mundo pronto pro show? Bora ver no que dá. Vou te encontrar. Ah, vai tomar no cu, velho. É aquele mesmo safado, né? Não, é outro cara. É ele mesmo. Vou de operator na próxima. E muito A, tá, rapaziada? Meu, 140, mano. Tô linda nessa mão. Recarregando. Câmera derrubada. A Dizzy tá no ar. Tem gente ali. Eu não posso, por favor. Resta um inimigo. Caralho, ô, mitei dessa aí. Caralho, já sou mitei. Pulei de lá de cima do céu, acaba. Dudu. Eu vi. Ai, caralho. Essa foi pica. Batei no susto, eu confesso. Vambora, rapaziada. Tô na sua cola. Dedê. Explode eles, boss. Dedê, rapaziada. É C. Ai, caralho. Cadê o cara que era pra tá olhando o Dedê, né? Fica mudando de spot, uhum. Filho da puta. 70 na Sky. Teleporte falta. Último jogador vivo. Beleza. Eu confio. Acaba com eles. Morreu. Eu vou ficar na C agora. Última rodada deste tempo. É que o problema não é a C, mano. É um cara que fica mudando de esporte toda hora. Esse José Caminhoneiro aí não sabe jogar. Calma, cara. Não deixa. Não se leva pela raiva. Bem ali. Alguém quer fazer uma. Tá mole não, hein? Ei, tem DD vagabundo aqui, ó. Cara, é o cara. Levou bonito na DD ali, hein? Boa. Tem B. Matei o quarto Spike. A Spike tá aqui, galera. Ele tá no ar. Onde estão escondidos? Aí, ó. Rato. Ronda. Como que marca aqui esses pontinhos? Você aperta o caps lock e aí você clica no mouse, não onde você quer do mapa, tá ligado? Restam 30 segundos. Vai, agonizada, porra! Eu último jogador. Ó, olha só que é pelão, mano. O cara, ele fica invisível, você viu? Isso é pelão pra caralho. Morreu. Mano!
Mouse. Que é isso, cara? 3x1, os caras conseguiu perder. Os caras conseguiu perder. Daí, mano, é meu o bagulho. Dá spike aí, eu que pronto, doido. Tomou junto. Vocês querem tentar? Ah, bora tentar ser, que ele não tem ninguém de OP lá e sniper nessa rodada. Ah, mas ele tem um green, né? Vai bater todo mundo naquela porra. Fica tranquilo, tá? Que eu tô aqui. Vai lá então, meu pai. Quer ver quem vai morrer primeiro, Will? Só porque eu falei isso. Vai ver. Nossa. Alguém passa correndo. Meu plano. Olha isso. Vai, morremos. Carregando. Vou plantar. Planta spike, Will. Vindo do CT. Wing. Tem DD, 30 na Sky. Último jogador vivo. É um DD, um long. Tem então, dois DD e um long. Caralho. Caralhos. Tô nem aí. Puta que pariu! Eles são corajosos, ninguém. Eco, Puta que pariu. Vou ter que comprar pelo menos o Wergeman. Ele tem que plantar. Vamos ver se os caras compram. Compra pra mim, por favor! Alguém compra pra mim, por favor! Os caras não vão ganhar. Ai, compraram, viado! Foi eu. Ah, por que, cara? A gente fez de querer fazer os caras de besta. Inimigo no ar. Vai lá, Dizzy! O Wingman tá plantando. Tá plantando. Defende. Morreu. Tem um na janela, céu e um embaixo da janela. Último jogador vivo. O outro correu em vez de me ajudar, safado. Caça um inimigo. Tá do céu. Ué, a gente que planta, não é? Eu plantei. Quem plantou? Foi você? Foi eu. Poxa, não vi, cara. Que doideira. Mas tá aí. Suas copias não são. Ha! Pega a arma dela pra mim. Sabe volantes. Enquanto tava vamos aquela loucura de tiroteio, eu fiquei plantando. Ah, pode crer. Safado. Deixa esses caras aí, mano. Bora ser comigo. Deixa eles fazerem barulho nessa A. Aí deixa os caras da C virar, a gente entra acontecer. C. Ficar aqui, ó. Nem dá cara aí, não. Deixa os malucos vir. Ou vão vir por aqui, ou por aqui. Vem ali! Plantar. O Wingman vai plantar, Spike. Vira C, rapaziada. Olha a DD. Bora. Olha a DD que olha o CT. Rolando. Valeu, amigão. Pode virar, rapaziada. Vira C pra ajudar, defender. Ai, filha da puta. Tem encosta. Tem CT. A Dizzy tá no ar. Tá janela, meio. Recarregando. 34 double door. Resta um. 35 no brinco. Boa! Ai, vou morrer! Ai, vou morrer! Ai! Porra! Ai, morri, velho. Eu tenho essa foi boa. Morria. E morreu? Morreu. Ah, porra, achei que não morria, não. Que eu vou? Alguém quer fazer uma doação? Porra de doação, tá de sacanagem. Bora gerar o ruxadão B. Carregando. Bora. Carregando. Entrar por aqui, ruxadão B. Bora. Double door. Planta spike, Win. Chuva de fogo. Morri. Porra. Tá quase plantou, gente. Vocês não foram bem comigo? Vocês é louco? Meu mano, o cara lutou na porra do bagulho que sai com o. Oxi, eu já tava lá dentro, pô. Tem dois costas. Esse cara aí tá matando todo mundo. Acaba com ele. Ai, caralho, ferrou. Você está um jogador vivo. É. Essa B não dá pra entrar. Tá virando muito rápido, dá pra fazer. Extermínio reiniciado. Sonhos são peculiares. Leve do fim, brilho. Faz barulho aí no ar que eu fico você esperando aqui. Aí quando os caras virar, vocês viram de volta. Dá spike aí, doido. Eu tenho facilidade de plantar essa spike aí. Não avança ainda. Espero os caras fazer barulho lá, que eles estão virando rápido. Fechou. Fazer um fake, né? É. Faz barulho aí. Aí depois vocês viram rápido. Olha aí. Pegaram nós, né? E quebrar as netes. Puta. Mas não avança ainda, não. Não avança ainda, não. Bora no shield, pode virar pra você, pode virar pra você. Entra C. Vai ter um, vai ter DD. Um meio. Spike plantada. Valeu, Wing.
Olha a CT, Prick. Vem ser. Tem DD. Fazer um casca mínimo. DD. Subiu. Vai aparecer aí pra você. Aparecer aí, Igor. Tá aqui. Nice demais. Aqueles dois que você matou ajudou hard, hein? Ajudou, né? Cê é louco, cachoeira. São os que estão mais matando lá. É, mas eles esqueceram, foram cruzar logo na minha frente, aí não tem como, né? Cagou. Caguei mesmo, viado. Foi no susto. Quer fazer uma rapaz, cara, toda hora pede arma, tá maluco. Tem que comprar, porque o cara tá matando também. Obrigado. Uma cola. Vamos virar. Tem muito aqui. Vamos virar. Recarregando. Sai daqui. Recarregando. Vamos virar C. Nossa, tá com cheirinho de bolo. Do bombe. Falta. Minha vida. Spike rolando. Valeu, amigão. Mospe. Jogador vivo. Minha vida. Bora, gurizada. Vou te encontrar. Entra, cara, tá plantado já! Onde que eu plantei? Relaxou, nem sei. Relaxou. Tá plantando, tá desarmando! Calma, cara, tá aberto pro longo. Eu tô nervoso, cara, desculpa, eu tô tremendo. Rapaz, esse daqui tá foda também, 9x9, certinho. Avança. Ô, maluco, tu devolve minha spike aqui, senão eu vou ficar puto com você. A vida não é de. Rapaz, quantos anos você tem? Você já lambeu uma xoxotinha já? Cara. Pô, essa arma velha aí, cara. Ô, Periquito, tem que mirar no DD ali, ó. Aham, tô pegando. Olha isso. Pode que... Nunca peguei por esse ângulo. Muito inimigo no ar. Acho que os caras tá... Vamos plantar aqui no B. Bora. Plantando. Planta Spike, Wing. Plantando B, rapaziada. Chupa de fogo! Aí, gastaram um recurso tudo ali. Parei, Wing. Tá vindo, Dudu. Recarregando. Tudo aqui, ó. Nossa, mano. Só segura. Boa! Isso sim vai cegar. Último jogador vivo. Meu Deus, doido! A bomba tá pra você, mano. Atira na bomba! Bem no meio. Resta um inimigo. Plot. Não se esqueça. Boa, caralho. Puta do ideia. Zada, quando isso acontecer na próxima vez, vocês marcam a Spike também, tá? No mapa. Aí é melhor. Eu marquei. Fez uma utilidade incrível, mais do que já tá fazendo. Vamos ser. Aquele entradão bolado se levou pelo DD. Cortei. Meu irmão tava queimando pipoca aqui em casa. Maluco, você devolve minha Spike, eu vou ficar bolado com você. Deixa eu ver. Tô com a Spike. Wingman tá plantando. Assassino já era. DDD. Spike rolando. Valeu, amigão. Explode eles, morre. Tá contigo, maninha. DDD. Já acertou ele. Pede, toma lá no bombe. Deixa que eu faço. Dois DDD. Jogador vivo. Jaula ativa. Essa unha. Quero um cadáver. Boa. Boa. Mas eu acho que esse cara podia entrar mais dentro do bombo. Eles ficam muito longe, pô. Cara, tu quer arrumar briga comigo, é? Piada interna. Tu deve um spike aqui, maluco. Alguém quer fazer uma doação? Obrigado. Deixa eu comer uma balinha de coco aqui, de festa de criança. Olha isso. E vocês? O Wingman vai plantar spike. Tá contigo, mano! Spike plantada! Entra B, gente! C! Goiaba! Posta! Ué, como o cara sabia que eu tava ali? É, acho que ele ouviu. Gurizada, vocês têm que entrar, vocês não entram, doido. Mano, não planta antes de dominar o bombe, velho. Me dá minha spike aqui, eu vou plantar na hora que eu querer plantar. A minha spike, aí eu te planto. Tá bom. Ô, Zé Pequeno, vamos plantar essa porra aí, meu irmão. Zé Pequeno? É Priquita, rapaz. Zé Priquita. Tenta não. Vamos entrar rushado, todo mundo. É, mano, tenta não morrer, cara. Vamos entrar rushado, todo mundo abre. Vou te encontrar.
território! Minha... Me pegou! Me pegou! Me solta! Tira de mim! Vai! Atira! Atira! Ai! Meu coração! Nice, você já entrou no bomba e planta. Mospe! Aí, se eu pegar esse brisco. Eu resolvo. Planta Spike Wing! Tá céu, tá céu, tá céu, céu! Mano, como que esse cara sabia? Resta um inimigo. Tá céu, safado. Deixa eu lá. Não tá mais céu, não. Você não ia se fugir. É pequeno, talvez é pequeno. É priquita, maluco. Eu não posso falar, tem família. Tira esse funk daí, cara. É, não pode criança ouvir funk. Não, é minha prima. Quantos anos sua prima tem? 6 anos. Quantos anos? 8 agora eu tenho. 8? Ah, te lascar. Fura. Anda, Dedê. Ele vai atrás de você, hein, ô, tá? Eu não. Eu vou olhar a Dedê. Sai daí, doido. Vambora. A trash tá pronta. Vou plantar. Se tiver. Vamos virar. Ai, não consigo, não consigo plantar. Ai, o B, os caras dominou aqui. Ah, não, vamos ser, porque um tá B e o outro tá lá. Que isso, tá cara? Vai no chuva. Tô gritando. Eu empolgo, cara, desculpa. Partida de qualidade. O outro tá aqui, vai, pega Spike e planta. Jaula ativada. Jaula ativada. Eu recuperei o Spike. Plantar? Planta C. Restam 30 segundos. O negócio era pra plantar. Plantei a Spike. Mentira. Tá no bombe? Bom. Jogador vivo. Oh, 111. Tá na Spike. 111. Boa, jogou demais. Vitória dos atacantes. Foi triste te ver, Rastem. Cê é louco, isso aí é uma falta de respeito, isso aí.